Bem, vamos já ali no seu espetáculo com uma música, minha própria voz, um funk. Eu tô abalando, semana passada eu fiz um, essa semana eu vou fazer outro. E essa música está sendo pedida nas melhores rádios do Rio. E que... Então vamos lá, DJ. Introduz esse demônio. Vai tomar.